Opa, vamos nessa. Com tempo bom, o céu tá azul. Daqui a pouquinho, bola rolando. Chega mais. Meu nome é Gustavo Villani e o Caio Ribeiro tá aqui ao meu lado na cabine para comentar cada lance. Emoções da Premier League ao vivo. Vamos acompanhar os lances do futebol inglês. E Caio, dá para sentir que o pessoal que chega ao estádio tá tenso. Villani, eu só espero que a gente veja uma demonstração de bom futebol em campo. Enfiada perigosa, quero ver. Já subiu a bandeira. Arbitragem para o lance, Caioba. Marcação correta, Guga. Era para ter atrasado um pouquinho a passada. Acabou se adiantando antes do passe. Deu boa bola, bola boa. Vai ganhando o campo. Cruzamento, segunda trave. Mas o goleirão tranquilo fica com ela. A torcida vem para o campo desconfiada, coçando a cabeça. Os caras têm o pior ataque do campeonato, Caio. A torcida sabe que o ataque do time está com dificuldade. Tá na cara do gol! Perdeu, cara a cara. Ô, Caio, de frente para o goleiro. Foi simplesmente grotesco. Tava no mano a mano, deu de graça para o goleiro. A bola gira de um lado para o outro, eles buscam um buraco na defesa. Tira do jeito que dá. Vai ganhando o campo, desce, segue com a bola. Batida para o gol. Não passa da defesa. Salva o goleiro. Era perigosa. É o primeiro escanteio do time. E a torcida mostra sua força. O jogo é duro, mas eles acreditam. Bateu, vem o escanteio na área. Afasta a zaga. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Vai bem, corta o passe. Toca, entrega a bola de presente. Erro da defesa, tá dando espaço, atenção. Manda para trás, pode ser bom. Mete o goleiro. Gol! Que isso, que voleio que ele acertou. Golaço! Alá, Caio Ribeiro, eu me lembro, Caioba, bons tempos. Eu gostava de fazer gol de voleio, mas nada se compara ao ídolo Bebeto. Tá aí a reação do técnico. É claro que ele tá irritado com esse gol sofrido,
Vai ter que buscar o empate agora. Eu confirmo, placar 1-0. Toca a bola com paciência, esperando pelo erro da defesa. Vai descendo com a bola dominada, carregando. Bateu direto. Se estica o goleirão e defende. Que defesa sensacional, elasticidade pura. E o técnico tá ali agitado na beira do gramado. Não esconde a decepção por essa bola não ter entrado. Seria o gol de empate, Vilani. Escanteio, tá na área. Vai puxando o ataque. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. Chega bem na área e corta. Dá o bote, toma a bola. Vem o time no ataque. Recebeu, devolveu. Pode sair, bola cruzada. Conduz a bola para o ataque. Liso, passaram um sabonete no menino. Bom, vai fazer. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. Claro que o treinador não está contente. O time está perdendo o jogo. E por muito pouco não empatou agora. Escanteio cobrado, atenção. De cabeça, o goleiro seguro para fazer a defesa. Defesa tranquila. Jogar fora de casa é sempre complicado. E o time está ficando pouco com a bola nos pés. Mas construiu uma vantagem no placar mesmo assim, porque aproveitou bem as chances. Está apostando na eficiência do seu ataque. Linda enfiada, tem perigo. Defende o goleiro. Manda de graça, quero ver. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Boa bola por cima. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Cortou o passe. Boa progressão no ataque. Bola de pé em pé, com paciência, trocando passes. Chega firme, limpo e tira. Mandou por cima, quero ver. Mandou a cabeçada tranquilo para o goleiro. O cabeceio não foi bom, facilitou um pouco a vida do goleirão. White. Interceptado, era bom o lance.
Olha o ataque, pode vir perigo. Devolveu. O passe vem por cima. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Sobe a placa, mais 2 minutos. Olha só, dá até para cruzar dali. Mandou pro gol. O árbitro apita, pede a bola. 1 a 0, placar tá magro até aqui. Intervalo de jogo. Final do primeiro tempo, vitória parcial apenas no placar. E aí, Caio, dá para segurar? Como é que é? Tem que continuar jogando sério, Vilani. A vantagem não é confortável. Não dá para achar. Vem a alteração da etapa final. Estão atrás, querem a reação. Vamos ver. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Alô, Sócrates. Joga bonito aqui de calcanhar. Pode levantar da área. Recuperam a posse. Pra fora! Quase veio um empate. Que chance, Caio! Vilani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. A defesa se fecha, vão valorizando a posse da bola. Pode cruzar dali. No travessão, tá em jogo. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Ele deve estar se lamentando até agora, Vilani. Que chance de aumentar a vantagem para 2. Mas agora já era, tem que focar em buscar novas chances. Tentou cruzar para trás. É muito jogo ao vivo aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo. Você não pode perder. Pode ser um jogo bem pegado. Os dois times têm bons elencos. Escapa da marcação, vai embora. Deu bem, se posicionou e cortou. É agora, bateu! Nas mãos do goleiro. A rapaziada toca de lado, busca o espaço, tentando empatar o jogo. Bola bem enfiada. Faz milagre, goleiro. Entrega a bola, passe ruim. Atenção, o ataque pode ser bom. Foi das mãos do goleiro. Não perca. Pegou feio. No carrinho ele faz a falta. O árbitro mostra amarelo.
Cartão bem aplicado, Vilani. O replay está mostrando que o carrinho foi faltoso. Pendurado no jogo, para não arriscar, muda o técnico, ele vai embora. Vai sair por precaução, eles não querem arriscar. White. Posição boa para cruzar. Antecipação perfeita, o cruzamento era bom. Desarma, só na bola. No vazio, acha arrancada. No travessão, tá em jogo ainda. Coitado dele, Vilani. É horrível quando dá a sensação que a bola vai entrar, mas bate na trave desse jeito. Ele já estava quase comemorando o gol de empate. Eles avançam no campo inimigo. Intercepta o passe na hora H. O impedimento está marcado. Faltou esperar o passe sair para não ficar em impedimento. Se precipitou um pouquinho. Bate pro gol. Recupera a defesa numa boa. A torcida quer o empate depois dessa boa recuperação de bola. Ainda tem jogo. Passe ruim, direto na zaga. Intercepta, chega bem. White. Sem precipitação, rodando a bola para tentar empatar. Escanteio marcado, vem a cobrança. Fazia tempo que eles estavam procurando uma chance como essa. A torcida está querendo empate nesse escanteio. Substituição, vale tudo para reagir na etapa final. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Afasta, arrepia o escanteio. Faz a ponte, defende o goleiro. Escanteio batido. Lateral livre para avançar. Levou a melhor, corta o passe, mata o ataque. Uma boa! Para fora, muito para fora. Bateu forte, mas sem direção. Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí.
Tic-tac, tá acabando. O olho no relógio é para tentar o empate. Sai o goleiro e fica com a bola. Dividida, limpa, na bola, retoma. A bola passa de pé em pé. Isso é qualidade no toque de bola, Caio. Estão colocando o adversário na roda. Não estão vendo a cor da bola. Olha a festa na arquibancada, a festa da galera, mesmo perdendo o jogo, tá acreditando, tá bonito de ver. Tá bonito de ver, a torcida tá fazendo a parte dela. Os jogadores em campo têm que acreditar e lutar até o final. Dá pra empatar. Atenção, pode sair o contra-ataque. Arrisca pro gol. Corta e corta bem, boa leitura do lance. E tem cruzamento para trás. Gol! Dobradinha! Dá o doblete para ele. A dopieta é dele. Vamos dar uma olhada de novo no lance. Foi um passe cruzado para trás, açucarado. E aí ele não deu chance pro azar. Mandou direto no cantinho. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. 4 minutos de acréscimo, ainda tem muito jogo por vir. Vem com a bola no pé. Atenção, pode ser agora. Pega o goleiro, tá viva. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Os torcedores comemoraram aliviados essa recuperação de bola. O lance levava perigo e todo mundo sabia, mas o gol não saiu. E ainda dá para correr atrás do resultado. E ele apita! Acabou! Derrota em casa, amarga, resultado ruim na liga. O resumo é simples, Guga. O time deixou a desejar hoje. Não jogou o suficiente. E a derrota por 2 gols é prova disso. Tem muita coisa para ser consertada.